Buracos, mato, entulho. Essa é a situação que moradores do Jardim Monte Líbano, um dos mais antigos de Dourados, estão enfrentando em alguns trechos da Rua Natal, uma das principais vias de acesso da região. Givaldo é mecânico e mora no local há menos de um ano e já teve bastante prejuízo. Segundo ele, além da dificuldade em transitar pela rua, o gasto com a manutenção dos veículos de quem trafega diariamente pelo local é também um agravante. Esse carro mesmo que eu estou já estragou o amortecedor, parte de suspensão já fiz também. Já fiz tudo isso aí para essa buraqueira. Não tem como. Pode não parecer, mas eu estou aqui no meio da Rua Natal. A situação é precária, ela está intransitável. E de acordo com moradores, a situação fica ainda pior em dias de chuva. Enche de água. Aqui enche de água. Não dá para você passar. Só se você põe um barquinho para andar. Então põe um barquinho aí dá para passar dia de chuva. Quando está chovendo, ninguém consegue andar nem de carro, nem de a pé, nem de moto, nem de bicicleta. É uma calamidade mesmo. Isso sem contar que o local é também foco para proliferação de insetos. Dona Maria, que mora no bairro há mais de 20 anos, ainda nos diz que tem que tomar muito cuidado, já que a rua cheia de entulho acaba virando morada dos bichos. Cobra, sapo, escorpião tem. Tem escorpião.